Olá pessoal, sejam bem-vindos à unidade 4, Analisando Informações. Esse é o primeiro tema, o tema de abertura, é o tema número 16, Para que analisar informações? Eu estou assistindo alguns sites aqui e observando se as informações realmente são verdadeiras ou falsas, se é um fato, se é opinião, se a informação é relevante ou irrelevante para a minha pesquisa, tá? Então, primeira coisa que a gente vai trabalhar, o que é um fato de uma opinião. Quando você estiver navegando na internet, buscando em sites, né, fazendo levantamento de dados, tenha muito cuidado. Leia atentamente, principalmente as sites que não sejam nas bases, que não estejam, no caso, nas bases de dados, como a BTDT, a base de dissertações e teses da CAPES, o Google Scholar. Tenha muito cuidado, porque às vezes aquela informação que é passada para você é apenas uma opinião e não um fato. Então, qual a diferença, por exemplo, de eu estar acessando aqui e lendo e detalhando fato ou opinião? Qual a diferença de fato ou opinião? Por exemplo, um fato. A conta de luz subiu 2,5%. A conta de luz ficou cara? Será que a conta de luz ficou cara? Isso é um fato ou uma opinião? Fato é, a conta de luz subiu 2,5%, como eu falei. A conta de luz ficou cara? É, algumas pessoas podem achar cara, outras pessoas podem não achar cara. Então, fato é uma ocorrência, é um acontecimento, é algo que realmente ocorre. Opinião é um ponto de vista a respeito de um fato. Tá? Então, por exemplo, outro exemplo mais prático. Vou comprar um remédio. A médica passou o remédio para mim. Pronto. A médica passou o remédio para o paciente. Tá certo? Então, esse fato, né, da médica passar o remédio para o paciente é inegável. Tá ali a receita. A médica passou o remédio para mim, no caso. Eu sou paciente, passou um remédio, está com dor de cabeça, pronto. Cheguei na farmácia e fui comprar. O medicamento é muito caro, peraí. Mas tem gente que acha o medicamento barato. Então isso é minha opinião, o medicamento é muito caro. Ah não, o medicamento é muito amargo. Né? Geralmente opinião tem um lado mais pessoal. Tá? É uma visão pessoal, fato não. Tá certo? Vamos lá então, a próxima que seria a diferença entre fake news e pós-verdade. E muita gente acaba caindo nisso. Estou vendo algumas reportagens aqui na internet. E é muito comum o pessoal errar sobre isso. Por exemplo, você sabe o que é a diferença de fake news para pós-verdade? Não. Vou dar um tempo aí para você pesquisar rapidinho e observar se você consegue ver a diferença de um para outro. Bem, pessoal, conseguiram distinguir fake news e pós-verdade? Ambas, a gente já entendeu que são fake news, né? Porque fake news são informações falsas. Agora, quando essa informação falsa, ou seja, quando essa fake news, ela objetiva, né, transformar uma mentira em uma verdade, como se fosse uma verdade, e disseminar essa informação na mente, na cabeça de um grupo, de uma massa, né? E aquele grupo começa a falar, não, isso aqui realmente ocorreu, essa informação realmente precede e ela não... procede e ela não procede, isso torna-se uma pós-verdade. Algumas pessoas, alguns estudiosos, né, alguns intelectuais, eles definem muito bem fake news, que é a notícia falsa, ou segundo Almeida Júnior, né, que é um estudioso da área da ciência da informação, ou que ele chama de informações enganosas, tá? Isso são as fake news. Então, a pós-verdade seria a fake news usada como objetivo de manipulação, né? Como manipulação de massa, tá? Então, ele tenta alcançar, né, uma verdade, entre aspas,
tenta alcançar uma verdade, trazer algo concreto, mas na verdade é uma informação falsa, mentirosa e altamente desonrosa, só que utilizada como uma verdade absoluta. Então tenha cuidado em relação a isso. Neste tema você vai encontrar, né, dois textos falando sobre essas informações. E por que, professor, tem que estudar esses textos? Porque na hora de analisar informações é importante saber se você tem fato, opinião, e se for um fato, se ele realmente é verdadeiro ou ele é fake news ou alguma informação dissimulada, para que você não cite no seu trabalho, você não use na sua pesquisa uma informação desencontrada, uma informação desarranjada, uma informação que possa gerar uma problemática para a sua pesquisa e não a solução, tá certo? A gente se encontra no próximo tema, tema 17. Até mais. Tchau, tchau.